E do lado da Casa dos Contos tem esse restaurante aqui, O Passo. Tive recomendações dele muito boas. Eu vou ver se a gente frequenta ele aqui hoje à noite. Aqui é a Casa dos Contos, do lado aqui. Olha que bonito o lugar. O restaurante é esse aqui. Legal. As mesas aqui embaixo. Nós vamos conhecer então o restaurante O Passo. Nós já estivemos aqui de dia, passamos aqui à tarde, agora nós vamos frequentar aqui um pouquinho aqui, vamos ver. Vamos ver se tem vaga, né, porque parece que tá cheio. Um lugar ali atrás, ali, olha que bonito. Estava um friozinho assim, agradável, de outono, à noite, 19 graus. E resolvemos ficar aí nessa área coberta mesmo. Lá embaixo é muito bonito, mas a área toda descoberta, não estava a fim de pegar sereno, não. Apesar daquelas sombrinhas lá protegerem lá, mas resolvemos ficar por ali mesmo. E o visual ali também ajudava, era muito bonito ali em cima, a vista ali. Experimentamos esse restaurante aí no sábado à noite. Até reservamos uma mesa às 20h30. E muito bom também, viu? Foi o que deu tempo da gente registrar esses dois restaurantes. Que não quer dizer que esses são os únicos bons restaurantes de Ouro Preto. São excelentes, mas existem outros muito bons também, tá? A parede original da casa, assim, de pau a pique. Esse aqui é o restaurante Escada Abaixo. Olha que bacana.
ambiente bonito. Não tinha tantas cruzadas. Muito bonito o ambiente. Quase que não tinha estrada, né? Grande aqui embaixo, hein? Nossa, grande, engana, você tá entrando. Grande aqui embaixo, né? Muito espaço, que bonito. Esse aqui é o pastelzinho de angu. Pastelzinho de angu. Recheado com. Deixa eu ver, esqueci. Patê de damasco? Não, é isso? Carne. Carne mesmo? Ah, tá. Muito bom. Muito gostoso. Muito bom. A
aí, pessoal. Então fica essa dica aí para vocês, desses dois restaurantes que nós fomos, para o próximo passeio em Ouro Preto, para quem não conhece. Quem já conhece e gosta, eu acho que eu acredito que vai voltar, porque nós voltaremos. Né? Muito bom mesmo.